Fabinho pra fazer o gol do título. Cachoeira, campeão do Inter Municipal 2014. O gigante zagueiro Nil faz o gol do título de uma inédita conquista da seleção de Cachoeira dentro do estádio Milton Góis. Para tristeza, Nil entra para a história do Inter Municipal. Último adeus que não veio. Não deu tempo. Talvez aquele último encontro com a família. Aquela última partida decisiva. Tchau, vou zagueirão Nil em cima da risca. Aquele último contato vibrante com a torcida. Aquele último encontro com os colegas. A última resenha. Foi então aquele último encontro de finalizar uma história brilhante, bonita, vitoriosa dentro do futebol. Talvez aos nossos olhos, tudo isso não deu tempo. Mas quem somos nós para discutir os mistérios de Deus? O nosso Inter Municipal está de luto. Faleceu na manhã desta sexta-feira, dia 11 de agosto de 2023, Renilson Araújo, ou simplesmente Nil. O zagueiro tinha 42 anos e era natural de São Félix, mas foi em Cachoeira que ele fez sua brilhante história vestindo as cores da seleção no Inter Municipal. Nil também passou por outras seleções no Inter Municipal, como São Félix, Conceição do Coité, Sage, mas foi em Cachoeira que ele se sentiu em casa e foi vestindo as cores da seleção que ele conseguiu um dos maiores títulos da sua história em 2014, fazendo o gol do título. O zagueiro Nil se despede do Inter Municipal, mas deixando um legado histórico e vitorioso. Homenagem da FBF, CBF, Supapa Esportes a esse gigante e eterno atleta.